Boa noite, meus irmãos. Boa noite a todos vocês que nos acompanham nessa noite. É com muita alegria que nós começamos esse culto, esse momento onde nós paramos o que nós estamos fazendo para dedicar as nossas vidas ao nosso Rei Jesus. O momento que nós celebramos como povo de Deus, aquele que nos salvou, aquele que com seu próprio sangue pagou o preço que nós não poderíamos pagar. Por isso nós estamos alegres, porque nós celebramos a esse Rei Todo-Poderoso. E eu quero convidar você a começar esse momento comigo, abrindo a sua Bíblia, no primeiro livro de Crônicas, lá no Antigo Testamento, primeiro livro de Crônicas, no capítulo 17. Nós vamos ler os versículos de 11 até o versículo 14. Você que está com a sua Bíblia em casa, seja ela de papel, seja ela no celular, acompanhe comigo na leitura do texto, na sua versão mesmo. Livro de 1 Crônicas, capítulo 17, no versículo 11, vai dizer assim: pois quando você morrer e se reunir a seus antepassados, escolherei um de seus filhos de sua própria descendência e estabelecerei seu reino. Ele construirá uma casa para mim e estabelecerei seu trono para sempre. Eu serei seu pai e ele será meu filho. Jamais retirarei dele meu favor, como retirei daquele que governou antes de você. Eu o confirmarei para sempre como rei sobre minha casa e sobre meu reino, e seu trono será estabelecido para sempre. Meus irmãos, que texto lindo. Um texto onde nós vemos aqui Deus fazendo uma promessa com Davi, fazendo uma aliança com Davi, que ele mandaria um descendente, e sobre esse descendente ele estabeleceria o seu reino eterno. E esse descendente veio, e esse descendente é o nosso Rei Jesus. E é por causa dele que nós estamos, nós aqui hoje especialmente, primeiro culto que nós estamos, toda a equipe reunida aqui no templo, depois de mais de 6 meses, é o motivo de você estar em casa, conectado no seu celular, no seu computador, na sua televisão, celebrando. É esse rei. É por conta desse rei que nós fazemos o que nós estamos fazendo agora. Por conta desse reino que é para sempre. Nós nos alegramos, porque hoje nós estamos um dia mais próximo do retorno desse rei, do dia que ele vai voltar e estabelecer definitivamente esse reino que é eterno. Por isso eu quero convidar você a orar comigo nesse momento, a colocar a sua vida diante desse rei e consagrar a sua vida diante dele. Se você puder, onde você estiver, fechar o seu olho e curvar a sua cabeça e colocar toda a sua atenção diante do nosso Deus. Pai, obrigado por mais uma vez o Senhor nos permitir cultuar ao Senhor. Obrigado, Deus. Obrigado em especial essa noite, Deus, porque o Senhor tem permitido que nós possamos nos reunir novamente no templo, Pai. Possamos nos encontrar com os nossos irmãos, Deus. Deus, como isso é precioso. Como isso é especial, Deus. Nós queremos te agradecer, Senhor. Obrigado, Pai. Obrigado porque o nosso coração se alegra de saber que na próxima semana esse templo aqui estará com mais irmãos meus, Deus. Muito obrigado, Pai. Obrigado porque a Tua palavra é perfeita, Deus. E aquilo que o Senhor prometeu, o Senhor vai cumprir. E por isso nós aguardamos ansiosamente o retorno do Rei, o Rei Jesus. Aquele que com o seu sangue pagou o preço do meu e do seu pecado. Aquele que deu a sua vida por nós. É o nosso Rei para sempre. Obrigado, Deus. Que esse momento seja um momento de celebração e adoração ao seu nome. É o que nós te pedimos. Em nome de Jesus. Amém. Boa noite, igreja. Boa noite, irmãos que estão em casa. Essa música que a gente vai cantar, ela chama-se Ajuntamento.
E quando a gente pensa nessa música, ela é muito especial nesse momento. Quando nós fizemos a primeira transmissão da parada, né, quando nós paramos de nos encontrar aqui, a primeira transmissão também teve um friozinho diferente, né, um sentimento diferente. E aqui também, o primeiro culto de retorno é diferente. A gente está bastante feliz de estar aqui. No ensaio dá vontade da gente cantar muito mais, da gente tocar muito mais, fazer muito mais. Mas graças a Deus nós podemos voltar, começar a nos ajuntar de novo. Então que você possa adorar ao Senhor onde você está, lembrando que é só por causa de Cristo que nós temos essa comunhão e nós podemos nos reunir em qualquer lugar do mundo. Para onde a gente vai, nós temos uma família. E pense nessa canção e adore ao Senhor com essa música, juntamente. Sopra sobre nós teu sopro, reunidos nesse ajuntamento, honra e santifica este momento com a tua igreja que é. Correr no meio destes que por fé vem bem dizer-te e a uma voz oferecer-te seus louvores, súplicas e anseios. Tu és o Senhor de glória, hoje e sempre como fosse outrora, no correr da história, revelando seu amor, Deus bendito, Rei e Salvador. Revelando seu amor.
Graças a Deus que nós estamos a um dia mais próximos do retorno do rei. Você pode tomar o seu assento. Os nossos familiares, os nossos irmãos que estão conosco aqui nessa noite, a equipe de culto, quero dar boa noite aos queridos e amados irmãos que estão no seu lar nesse momento, nos acompanhando por essa transmissão. E já de antemão quero agradecer a Raíssa, o Renê, o Luiz Augusto e o Rodrigo, que estão nos abençoando com essa transmissão. Também aos irmãos aqui que estão comigo aqui à frente, uma alegria ver vocês. E também os nossos parentes, nossos queridos irmãos aqui, bem-vindos a todos. E domingo que vem, como o Bruno falou, nós vamos ter aqui esses bancos, essas cadeiras mais preenchidas. Nós não temos ainda a liberdade, ou a possibilidade, melhor dizendo, a liberdade nós temos, nós não temos a possibilidade ainda de termos mais cadeiras disponíveis. Nós temos aqui 40 vagas. Domingo que vem, o Bruno vai reforçar isso, mas domingo que vem então é o nosso primeiro culto presencial aberto aos irmãos. E nós vamos lançar o link no grupo do IBR Comunicações. Você vai clicar e vai fazer o preenchimento se você pode estar presente aqui, se você tem condições de saúde de estar conosco aqui. Então, se você não faz parte do grupo das comunicações da igreja no WhatsApp, não deixa no final ainda de falar com a gente, nos procure para que você possa fazer parte desse grupo e fazer a sua inscrição lá. E nesse momento nós vamos orar pelo nosso país, vamos orar pelo mundo, por nossas autoridades, pelos profissionais de saúde e de segurança pública que não pararam nessa paralisação geral. Vamos orar por eles, vamos orar também pelas irmãs que fizeram aniversário essa semana, a Thaís do Júnior, a Bianca, a Sara. Vamos orar também pela Sônia, que precisa de apoio da parte de Deus, ela que é mãe da Thaís, não a nossa Thaís, mas uma companheira de trabalho do irmão Marcelino. Vamos orar nesse momento, feche os seus olhos, curve a sua cabeça. Deus bondoso, maravilhoso Deus, louvamos ao teu nome porque o Senhor está mais próximo de nos buscar. E isso nos renova a nossa esperança, isso nos lembra de que nós somos peregrinos neste mundo. Estamos aqui, Senhor, com a expectativa do retorno do nosso Deus. Nos capacita para tanto, ó Deus. Por isso nós oramos agradecendo ao Senhor, que nos dá a oportunidade de estarmos aqui no templo, prestando um culto ao Senhor, junto com os nossos irmãos que estão no seu lar nesse momento, Pai. E nós oramos agradecendo pela vida da Thaís, pela Bianca e também pela Sara, Deus, que nesta semana completaram mais um ano de vida. Nós te louvamos porque o Senhor é o Deus Todo-Poderoso e tem cuidado dessas queridas irmãs, Pai. Agradecemos ao Senhor também, porque o Senhor tem nos mantido de pé diante de tantas lutas e dificuldades, diante de tantos rumores terríveis. Nós podemos descansar no Senhor, no teu cuidado excelente, na tua bondade sensível, ó Deus. Assim oramos pela Sônia, pedindo pela sua saúde, pedindo que o Senhor tenha misericórdia de sua vida e que o Senhor se revele a ela, Senhor, com salvação, como acabamos de cantar, Deus bendito, Rei e Salvador. Ó Senhor, abençoa a vida da Sônia em nome de Jesus, Pai de amor. Abençoa também as nossas autoridades, ó Deus, as autoridades governamentais que estão à frente do nosso país. Senhor, Tu sabes as lutas, as dificuldades, Tu sabes também, ó Deus, a corrupção que impera no nosso país. Deus, tem misericórdia, Senhor, que aqueles que estão debaixo dessa posição no Estado brasileiro possam, de fato, honrar, ó Deus, o compromisso que é inerente a esse posto, ó Deus, porque eles estão ali liderando por causa da nação e pela nação. Tem misericórdia, ó Deus, dos estados brasileiros, do Distrito Federal, Senhor. Tem misericórdia daqueles que ainda estão com parentes internados, ó Deus, seja por essa doença do momento, seja por outras dificuldades, por outros motivos de saúde, ó Deus. Que o Senhor nos faça ter a mesma atenção que estamos tendo com aqueles que pegaram essa doença, também com outros que estão sofrendo de fome, com outros que estão com outras doenças há mais tempo, com outros, ó Deus, que não têm a esperança em Jesus Cristo. Levanta a tua igreja nesse momento específico para fazer a diferença, ó Deus.
Abençoa, Deus, os nossos profissionais de saúde, os médicos, as enfermeiras, os auxiliares, aqueles que ficam na recepção, os guardas da recepção, ó Deus, o pessoal da limpeza, do almoxarifado, que trabalham nos hospitais, ó Deus, tem misericórdia, cuida da saúde deles, ó Pai. Lembramos da Gabi, Senhor, nossa querida irmã que está trabalhando no hospital também, guarda a sua vida, Pai. Lembramos dos nossos queridos irmãos que trabalham na polícia militar, Deus abençoa os nossos queridos irmãos protegendo a vida deles. Abençoa os da Polícia Civil, Senhor, da Guarda Municipal da nossa cidade e região, de todos os profissionais de saúde, ó Pai, os vigilantes também, Senhor. Guarda a vida de todos eles. E abençoa a Tua igreja, para que nesse retorno presencial nós possamos fazer a diferença, Senhor. E domingo que vem, quando nós estaremos oficialmente retornando para o nosso culto presencial à noite, possamos celebrar com os irmãos que aqui estarão e com aqueles que estarão em casa, Senhor, o Teu grande nome. Oramos em nome de Jesus, gratos, amém. A palavra agradecimento, creio que é a palavra que mais soa na nossa mente agora. A Bíblia diz: em tudo dai graças. Nós passamos por lutas, né, nesses 6 meses, não tem sido fácil para ninguém. Algumas pessoas contraíram a doença, saíram mais fortes. Algumas pessoas sofreram luto. Nós perdemos pessoas queridas nesse período. Mas mesmo assim, Deus tem sido bom conosco. Por isso nós estamos aqui. Deus tem nos sustentado. E nós vamos cantar que nós agradecemos a Deus por isso. E essa música diz isso. Te agradeço. Vamos lá? Feito por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Do começo, por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer. Agradeço, meu Senhor. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido. Agradeço, meu Senhor. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar. Te agradeço.
Amém? Você pode tomar o seu assento, você que está conosco, aos irmãos que estão aqui presentes, a você que está nos assistindo agora, convido você a abrir a sua Bíblia no Evangelho de Marcos, capítulo 12, dos versos 35 a 44. Marcos 12, 35 a 44. E queridos, preste bem atenção nessa frase. A afirmação do senhorio do Rei Jesus denuncia a falsa espiritualidade e suas graves consequências, enquanto declara a verdadeira espiritualidade marcada por adoração humilde e entrega total. Eu vou repetir. A afirmação do senhorio do Rei Jesus denuncia a falsa espiritualidade e suas graves consequências, enquanto declara a verdadeira espiritualidade marcada por adoração humilde e entrega total. O texto, meus irmãos, tem uma afirmação de Jesus Cristo por meio de uma pergunta, onde ele mostra que ele é Senhor de Davi e não somente filho de Davi. Por consequência, ele denuncia a falha dos líderes religiosos que não aceitaram Jesus como Senhor de Davi e filho de Davi, e apresenta também a verdadeira espiritualidade por meio de uma viúva que pouco tinha, mas entregou tudo ao Senhor, demonstrando a verdadeira adoração ao Senhor do universo, que é o nosso Deus. Irmãos, eu gosto, ou melhor dizendo, gostos e preferências revelam muito sobre alguém. Por exemplo, um apreciador de carros antigos, você vai conhecer o jeitão dele por aquilo que ele fala, pelo seu linguajar, pelos seus interesses, pelos seus hábitos, pela sua vestimenta. Isso revela o seu comprometimento com aquilo que ele gosta. Um apreciador de flores exóticas, você vai na casa dele, ele tem lá um lugar especial, um viveiro de flores exóticas, e você vai conhecer um pouco mais sobre essa pessoa, os seus hábitos, o seu linguajar, os seus interesses, tudo isso revela o seu comprometimento. Há pessoas que são apreciadoras de clubes de futebol, e aí você vai ver estampado na camisa que ela usa o time do coração, ou alguns que usam várias camisas porque gostam desses clubes. Você percebe os seus hábitos, o seu linguajar, os seus interesses, tudo isso revela ou revelam o seu comprometimento. E diante das Escrituras, meus irmãos, diante da afirmação do senhorio de Cristo, nós não podemos ficar alheios a essa verdade. Essa verdade levará consequentemente a uma autoanálise, porque diante de Jesus Cristo, de quem Ele é, nós não podemos ficar inertes, nós não podemos ficar neutros diante dEle. Então o texto nos apresenta a primeira cena, lembrando que Jesus Cristo vem discutindo com os mestres da lei que estão procurando matar a Jesus Cristo. Jesus Cristo denuncia o seu pecado. Jesus Cristo entra em Jerusalém como autoridade, de fato que é, e ele agora passa a ensinar no templo, o seu local de adoração. Isso nos diz muito. Isso nos diz muito porque ele está revelando claramente quem ele é. E em primeiro lugar, nós vemos nos versículos 35 a 37 que o rei afirma a sua origem divina e seu direito como rei descendente de Davi. É preciso você conhecer um pouco do Antigo Testamento. É importante você saber as origens da Escritura para que você entenda o papo de Jesus aqui. Porque ele está lá conversando com algumas pessoas. Veja o versículo 35. Ensinando no templo, Jesus perguntou. Antes ele estava sendo indagado. As pessoas perguntavam para Jesus, querendo pegá-lo em alguma falha. Agora é Jesus que está no controle fazendo perguntas. E ele diz: como os mestres da lei, os responsáveis pela nação, dizem que o Cristo, o Messias, aquele esperado pela nação, é filho de Davi?
Veja que ele está nos levando para o Antigo Testamento. Ele fala de Cristo, que é o Messias, ele fala de filho de Davi, ele fala dos mestres da lei. Essa pergunta, ela é fundamental, porque a resposta a essa pergunta demonstrará qual é a nossa espiritualidade. A espiritualidade não é baseada no que a gente simplesmente faz, simplesmente nas nossas emoções. As emoções, elas devem fluir daquilo que a gente crê, daquilo que a gente entende da palavra de Deus. Ela não pode surgir primeiro da minha emoção, mas a emoção, ela é guiada pela minha convicção. E se a sua convicção não está bem firmada, as suas emoções podem estar desequilibradas. Ele faz essa pergunta: como os mestres da lei dizem que o Cristo é filho de Davi? Ele está querendo saber aqui qual é a ligação de Jesus com Davi. E ele diz, versículo 36: o próprio Davi, falando pelo Espírito Santo, disse: o Senhor disse ao meu Senhor: senta-te à minha direita até que eu ponha os teus inimigos debaixo de teus pés. O próprio Davi o chama Senhor. Como pode então ser ele seu filho? E a grande multidão o ouvia com muito prazer. Lembrando que o ensino de Jesus, ele era imbuído de autoridade, porque ele era cheio de vida. Jesus vivia o que ensinava. Essa é a grande necessidade da nossa era, que os crentes vivam aquilo que falam crer, que dizem crer. Então, meus irmãos, Jesus aqui, ele faz, para responder a pergunta que ele lançou ali, sobre o que as pessoas estavam acostumadas a ouvir dos seus líderes, dos seus mestres, ele lança a mão do Salmo 110, que claramente é um salmo muito importante para falar de quem é Jesus, porque ele une duas funções, duas atividades de Cristo muito importante. Lá ele é dito que ele é rei e ele é sacerdote. Isso diz muito da história da Bíblia, porque nós precisamos de um rei que venha reinar sobre nós, que venha reinar sobre as nossas mentes, sobre o nosso coração, venha nos salvar. E nós precisamos também de um sacerdote que venha nos levar até Deus. Mas nenhum rei e nenhum sacerdote humano foi capaz de realizar a nossa necessidade. Por isso era necessário alguém pleno e perfeito. E quando ele cita o Salmo 110, ele está, na verdade, aqui nos levando a uma conclusão que os líderes israelitas não chegaram. Porque o texto diz: o Senhor, na boca de Davi, foi escrito por Davi: o Senhor disse ao meu Senhor: senta-te à minha direita até que eu ponha os teus inimigos debaixo de teus pés. E essa introdução, o Senhor disse ao meu Senhor, nos revela que Jesus está aqui unindo as duas naturezas dele, porque ele é o Cristo, ele é o prometido, ele é o esperado da nação de Israel, portanto ele é o descendente de Davi, e o descendente de Davi, em algum momento da história, depois do encerramento do reino de Israel, quando Nabucodonosor invade Israel ali e leva Judá, por exemplo, não se teve mais um rei governando sobre Israel. E aí surge então aquela expectativa, aquela esperança no coração do povo: nós precisamos de um Salvador, nós precisamos de um Remidor, nós precisamos de um Cristo que venha nos socorrer. Davi ao chamar Deus de Senhor, o Senhor disse ao meu Senhor, ou seja, Deus disse ao meu Senhor. Ele está falando de duas pessoas aqui, uma delas é Deus Pai e a outra é Deus Filho, e Deus Filho é o Cristo. E Davi chama o seu descendente de Senhor. É uma coisa, uma contradição de termos. Como que o velho pode chamar o filho de Senhor? Não faz sentido. É o contrário. A gente chama os nossos pais de Senhor, e não os nossos pais nos chamam de Senhor. Mas o que, que tem em mente aqui? Jesus está usando com a autoridade do Espírito Santo para aplicar o Salmo 110 a ele, porque ele está dizendo: eu sou descendente de Davi, portanto sou o Cristo, sou o Messias, sou aquele esperado por vocês, mas eu também não sou só filho de Davi, eu sou Senhor.
pode parecer muito comum para nós brasileiros ou para nós ocidentais, a palavra Senhor, porque ela se confunde com um pronome de tratamento, Senhor, Senhora ou coisa assim. Mas aí nós precisamos entender melhor que o contexto não está apontando para um pronome de tratamento, de respeito. Está apontando, de fato, para alguém que tem o direito, o poder, o domínio, o governo, a autoridade sobre tudo e todos. Porque nós não vivemos debaixo do Império Romano, e porque nós não vivemos debaixo, por exemplo, do Império Egípcio. Nós tínhamos o faraó no Império Egípcio, nós tínhamos o imperador romano na época em que a Roma governava o mundo daquela época. Esse imperador, ou o faraó, ele era tido até como uma divindade, como um deus. Então, quando Jesus ele pergunta, o que é que vocês estão acostumados a ouvir sobre o Cristo? As pessoas não entenderam completamente. Por quê? Porque ele está dizendo que o Cristo, ele vai além das expectativas que as pessoas tinham dele. Faltava algo para eles entenderem que o enviado de Deus não seria qualquer pessoa. Ele teria uma natureza humana e ele teria uma natureza divina, numa mesma pessoa. E isso aponta para Jesus Cristo. E isso nos traz algumas implicações, meus irmãos. Porque Jesus é filho descendente e ao mesmo tempo Senhor de Davi. Isso equivale então a dizer que Ele é Deus, que Ele é o Senhor do Universo, que Ele é o Deus homem, que Ele é o centro, o motivo, a razão das Escrituras, da mensagem dos profetas, da esperança de Israel e da expectativa da igreja. Tudo se fundamenta, se alicerça nele. E aí nós temos algumas implicações para a nossa vida. O que, que significa reconhecer, crer, abraçar essa verdade de que Jesus é Senhor e descendente de Davi? Em primeiro lugar, que é impossível estar diante de Jesus e não tomar uma decisão. Ou você vai abraçá-lo como Senhor da sua vida, como Salvador da sua vida, ou você vai rejeitá-lo. É impossível professar fé no Salvador e não ter reações em direção a Ele. Que reações seriam essas? Contrição, transformação, quebrantamento, um olhar para dentro, muito mais do que para fora. Sabe o que significa isso? Significa que se você descrê em Jesus, mas você não vive como Jesus ou para Jesus, uma grande dúvida pode estar instalada na sua vida. Talvez você ainda não entendeu quem é Jesus Cristo. E o que significa isso? Significa que talvez você esteja ainda na condição de perdido. Significa que talvez você esteja na condição de alguém que está condenado, indo para o inferno e não sabe. E é pior, porque se você diz que Jesus é Salvador, mas a sua vida não tem, minimamente falando, contrição, transformação, quebrantamento. Veja que eu não usei a palavra perfeição, mas transformação. Porque é algo que pode acontecer num dia em maior escala e no outro dia em menor escala. Varia, mas eu não paro de caminhar na direção certa, como fruto dessa fé que nasceu no meu coração por intervenção divina. Mas se eu só falo, digo, expresso, mas não vivencio, eu posso estar muito enganado. Por isso, a afirmação do senhorio do Rei Jesus denuncia a falsa espiritualidade e suas graves consequências, enquanto declara a verdadeira espiritualidade marcada por adoração humilde e entrega total. Ao afirmar Jesus Cristo que Ele é descendente de Davi, mas também é Senhor de Davi, Ele é o Todo-Poderoso, Ele agora vai denunciar, nos versos 38 a 40, o rei denuncia a falsa espiritualidade que atrai juízo divino. E tome cuidado para que você não faça parte desse grupo. Veja o versículo 38. Ao ensinar, Jesus dizia: cuidado com os mestres da lei. Veja que ele começa a narrativa com: o que, que os mestres da lei ensinam vocês? Que eles deviam dar a resposta certa. Mas Jesus está denunciando a falsa espiritualidade. Como é a falsa espiritualidade?
Ele vai responder. Ao ensinar, Jesus dizia: cuidado com, com os mestres da lei. Eles fazem questão de andar com roupas especiais. Sabe? Aquela pessoa que julga que ela é salva, que ela é crente, que ela é espiritual meramente pelo seu modo de vestir. Não que a nossa vestimenta não tenha que refletir a Jesus Cristo. Lógico que tem que refletir. Mas o reflexo da minha vestimenta, porque eu amo a Jesus Cristo, porque eu sigo a Jesus Cristo, é como eu acabei de dizer. Ela é uma consequência e não é o fim. Para estes, é o fim. Então, é o tipo de pessoa que engana bem. É o tipo de pessoa que gosta de enganar pelo externo. Ele diz ainda, de receber, fazem questão de receber saudações nas praças. Sabe aquelas pessoas que gostam de aparecer? Há entre nós alguém importante? Está apresentando as pessoas lá no público. E aí aquela pessoa, ela faz questão de se levantar. E ai de você se você não cita os diplomas que ela tem, os títulos que ela possui, a importância das suas conquistas durante a vida. Precisa mostrar tudo o que ela é, porque é isso que mostra o valor que ela tem. Lê do engano. Essa pessoa coloca o seu valor e a sua importância naquilo que não perdura, não persiste. Ele ainda diz a essas pessoas, verso 39, gostam de ocupar os lugares mais importantes nas sinagogas e os lugares de honra nos banquetes. Eles devoram as casas das viúvas. Por que isso, meus irmãos? Porque eles dependiam em partes financeiramente da oferta. E não há nada de errado de alguém ser mantido por isso, desde que de modo equilibrado. Mas o que o texto está dizendo aqui é que eles usufruem de modo errado e desequilibrado. Tanto que o texto, a NVI, usa o verbo devorar. Eles devoram as casas das viúvas e, para disfarçar, fazem longas orações. Esses receberão condenação mais severa. Percebe aqui que a ênfase desse grupo é de um grupo que é egocêntrico. Ele é sempre o primeiro. Ele sempre tem direito. Ele sempre tem que ser considerado. Há pessoas que, se você diz assim, espera um pouco, ela se irrita, porque ela não foi considerada em primeiro lugar. Ela está tão acostumada a ser o centro das atenções que, quando você a contraria, ela fica louca, ela se desestabiliza, né? Ela começa a chupar o dedo e espernear igual um bebezão. Tem gente com essa espiritualidade, que nos cultos demonstram aquela espiritualidade linda, maravilhosa, mas quando saem pela porta do templo para ministrar ao mundo, elas mostram a sua fraqueza. Esse grupo é enfatizado por uma autossuficiência. Dizem que depende de Deus, mas vivem como se Deus não existisse. Esse grupo é enfatizado pela hipocrisia. Falam o que os outros devem fazer, mas não vivem o que disse para os outros fazer. São considerados pessoas que dão uma ênfase no exterior. Elas olham muito bem para o outro, mas não conseguem olhar para dentro. Elas trabalham muito bem o comportamento das pessoas. E qual é o resultado? Jesus Cristo denuncia a falta de reconhecimento de Jesus como Senhor, de Jesus como o Deus Todo-Poderoso, na espiritualidade, na vida com Deus. É vista como uma falsa fé. Uma fé que tem aparência. Uma fé que tem boas orações. Orações até longas. E não que a oração longa seja um pecado. Mas a motivação é para se aparecer. O resultado é denúncia, juízo e engano. Por isso, meus irmãos, a afirmação do senhorio do Rei Jesus denuncia a falsa espiritualidade e suas graves consequências, enquanto declara a verdadeira espiritualidade marcada por adoração humilde e entrega total. Enquanto Jesus afirma que ele é o Senhor, ele é o verdadeiro Messias, que tem um caráter divino e humano muito maior do que a expectativa que o povo tinha,
que era uma expectativa egoísta para mim, só para mim, muito parecido com o nosso tempo, quando as pessoas querem mais os milagres do que o Deus dos milagres. É a nossa época. A nossa época é marcada por pessoas assim. Agora então Jesus, em terceiro lugar, ele apresenta a verdadeira espiritualidade. Dos versos 41 a 44, o rei declara a verdadeira espiritualidade, fruto de uma fé humilde e genuína. Note comigo, verso 41, Jesus sentou-se em frente do lugar onde eram colocadas as contribuições e observava a multidão colocando o dinheiro nas caixas de ofertas. Muitos ricos lançavam ali grandes quantias. Então, uma viúva pobre, percebe? Tinha acabado de falar que os mestres da lei devoravam a casa das viúvas. Por que viúvas e não outros tipos de pessoas? Porque viúva naquele contexto era uma das pessoas menos favorecidas, mais vulneráveis da época. Você pode entender hoje as pessoas da nossa época que são mais vulneráveis. Existem vários grupos por aí. E note agora o versículo 42. Olha a ênfase do evangelista. Então, uma viúva pobre chegou-se e colocou duas pequeninas moedas de cobre, de muito pouco valor. Às vezes a gente vem para o culto oferecer a nossa oferta e a gente olha para a nossa carteira e fala: meu Deus, só isso que eu tenho. Eu queria tanto contribuir mais, eu só tenho isso. E a gente começa a entender o que tem valor para Deus. Olha o versículo 43. Chamando a si os seus discípulos, Jesus declarou, agora é a palavra do Senhor, o Senhor falando: afirmo-lhes que esta viúva pobre, era viúva e era pobre, colocou na caixa de ofertas mais do que todos os outros. Todos deram do que lhe sobrava, mas ela, da sua pobreza, deu tudo o que possuía para viver. Você conhece bem essa história, você conhece bem esse texto. Esse segundo grupo, onde o rei declara a verdadeira espiritualidade, que é fruto de uma fé humilde e genuína, ele é conhecido por entrega. Um grupo que se rende ao Senhor. Um grupo que, por isso, é humilde, porque ele reconhece o senhorio de Cristo. Ele reconhece que ele não é nada e que sem Jesus ele nada pode fazer. Portanto, ele é uma pessoa que está sempre com a guarda abaixada para a vida e para as pessoas. Não é uma pessoa armada, não é uma pessoa predisposta a se autodefender, não é uma pessoa preocupada com o que os outros falam, porque ela já reconheceu que não pode se defender. Por isso ela deixa que Deus defenda a sua causa. Então ela é uma pessoa desarmada. É uma pessoa que constantemente faz uma autoanálise. Ela primeiro enfatiza a sua vida, ela procura entender como é o seu coração, como são as suas reações diante dos desafios da vida. E ela tem o foco no coração, no interior. E qual é o resultado? Jesus nos mostrou, o resultado é adoração. A adoração que Deus se agrada é essa. Meus irmãos, quando eu olho para esse texto, eu fico extremamente desafiado. Porque embora a gente possa preparar o melhor louvor, e eu não sei o que seria de mim sem os meus irmãos da música, embora a gente possa ter os melhores equipamentos, a melhor estrutura, o melhor culto, se o nosso coração não é humilde como o dessa viúva pobre, se não há entrega total de tudo que eu sou e de tudo que eu tenho, dificilmente a minha fé será uma fé genuína. É por isso que não dá para você ficar em cima do muro com Jesus Cristo. É por isso que não dá para brincar de ser crente. Muita gente faz isso, muita gente adere a uma fé, pouca gente entende que precisa confiar em Jesus Cristo. Existem muitos adeptos, mas poucos fiéis. Há uma diferença muito grande aqui.
A realidade do resultado de uma verdadeira espiritualidade é adoração, mas também é fruto de um relacionamento com Deus. É fruto de verdadeira salvação, verdadeiro reconhecimento. Tudo isso porque a afirmação do senhorio do Rei Jesus denuncia a falsa espiritualidade e suas graves consequências, enquanto declara a verdadeira espiritualidade marcada por adoração humilde e entrega total. Quem é Jesus para você? Ele é o seu servo ou ele é o seu Senhor? Meus queridos, a sua espiritualidade responderá corretamente o que Jesus significa, o que ele importa para você. Ou seja, o modo como você reage ao que Deus fala, o modo como você responde aos estímulos de Deus na sua vida, por meio de pessoas que Deus envia na sua vida para te abençoar, por meio de portas que se abrem como oportunidades para você recomeçar, por meio de recursos que surgem de ações sobrenaturais de Deus, quando a realidade mostra, não vai dar, não vai fechar a conta, o mês não vai terminar, e Deus surge de modo milagroso, socorrendo os seus filhos. A afirmação do senhorio do Rei Jesus denuncia a falsa espiritualidade e suas graves consequências. O texto mostrou que os religiosos, eles receberão condenação mais severa. É o que diz o final do versículo 40. E aqui nós aprendemos que no inferno haverá níveis de condenação. A Bíblia está dizendo isso. Alguns sofrerão mais do que outros que vão para o inferno. Mas eu digo que para mim, já está no inferno, já é sofrimento. Eu não estou nem um pouco preocupado com níveis de sofrimento. Ir para o inferno já será desgraça total. Mas tudo isso depende de como Cristo é vivido ou é reconhecido por você e por mim. Porque se Cristo não é o seu comandante, se Cristo ele não influencia as suas atitudes, se não há transformação, se não há quebrantamento, contrição, talvez você ainda não entendeu o que é dizer Jesus é Senhor. Não é por meio das nossas obras que vamos chegar até o céu. Não é simplesmente se curvar diante do senhorio de Cristo, mas é reconhecer que Ele é Deus. E porque Ele é Deus, Ele merece toda a nossa atenção e todo o nosso louvor. É tempo de definições. É tempo de você decidir que caminho você vai trilhar para o resto da sua vida. Deus te deu uma nova oportunidade nessa paralisação geral que nós passamos. Alguns dizem que ela está terminando. Eu não sei, não posso prever. Mas uma coisa eu posso dizer: 6, 7 meses foram suficientes para nós pararmos e pensarmos na nossa vida diante de Jesus Cristo. De que lado você está? Eu creio que esse tempo tem sido útil para revelar a nossa espiritualidade. O que é que você percebeu nas diferentes situações que você passou nesse ano? Deus permitiu situações para você passar. Como o irmão Fernando disse, algumas pessoas foram acometidas por essa doença. Outras pessoas tomaram o luto por causa dessa doença. E você? O que Deus tem mostrado ao seu coração, baseado em quem Ele é? Ele permanece no trono. Ele continua governando. Aliás, hoje nós estamos um dia mais próximos do seu retorno. Isso mostra que Ele não perdeu o controle e a direção do seu plano. Mas a questão é, Deus está intacto na sua filosofia, no seu plano, no seu domínio, no seu governo. Mas e eu e você? Se hoje Deus bater a porta do seu coração, o que revelará quando você abrir o seu coração? Você é um filho de Deus ou você é um inimigo de Deus? Não tem outra oportunidade. Ou eu sou filho de Deus ou eu não sou filho de Deus.
Ou eu estou salvo, ou eu estou perdido. O grande problema é que nós não somos Deus, mas queremos ser deuses da nossa própria vida. Algumas pessoas só vão perceber isso quando chegar no inferno. Outras pessoas ainda terão a oportunidade de mudar de vida. A afirmação do senhorio do Rei Jesus, quem ele é, denuncia a falsa espiritualidade e suas graves consequências. Porque se você rejeita Jesus Cristo, você pode ter uma falsa espiritualidade. Talvez a sua espiritualidade esteja baseada em você mesmo. Você se basta. Você é o dono da sua vida. Você é que manda. Tudo tem que ser do seu jeito. Enquanto a afirmação do senhorio do Rei Jesus declara também a verdadeira espiritualidade, marcada por adoração humilde e entrega total. Você percebeu? Essa viúva, que era pobre, tinha todos os motivos, segundo a opinião do mundo, para se desesperar, para se afogar nos remédios, para cair numa cama, para não sair do seu quarto, para não enfrentar a vida, para achar que só ela era a única sofredora desse mundo. E no entanto ela estava onde? No templo, entregando tudo o que tinha para adoração. E a sua vida foi notada pelo rei, pelo Senhor, porque ela deu tudo o que tinha. Um coração totalmente entregue nas mãos do Senhor. O que o texto nos ensina? Quem é Jesus? Você poderia, ou você pode nessa noite tomar uma decisão. Mas essa é uma decisão sua, não é minha. Eu já fiz a minha escolha. Eu já fui tomado por essa convicção. E hoje fui perdoado pela graça de Jesus. Eu quero te convidar, se você ainda não tomou uma decisão ao lado de Jesus, se você ainda faz parte desse grupo da falsa espiritualidade, eu quero te convidar você a tomar uma decisão nesse momento. Eu quero te convidar você a se arrepender do seu pecado da rebeldia, a você se afastar dessa dureza de coração que não deixa Deus trabalhar no seu coração e mudar a sua vida e te dar uma nova vida, uma nova oportunidade, uma nova esperança, um novo estilo de vida, um novo coração. Mas isso só pode acontecer pela graça de Jesus. Coloque a sua fé em Jesus nesse momento. Vamos orar. E se você deseja entregar sua vida a Jesus Cristo, ore comigo nesse instante, se arrependendo dos seus pecados. Senhor, toma as tuas mãos esse querido, essa querida que nos assiste, que participa conosco desse culto. Talvez esteja diante de Cristo nessa noite a sua oportunidade de reconhecer a sua maldade, o seu pecado. Ó Deus, livra essa pessoa do mal, livra essa pessoa da perdição eterna, livra essa pessoa, Deus, das graves consequências do pecado, sobretudo da falta do reconhecimento do Senhor como nosso Deus e Salvador. Traz à mente dessa pessoa que nos assiste o verdadeiro arrependimento, a verdadeira transformação de vida, Pai. Muda, Senhor, em nome de Jesus, amém. Que Deus nos abençoe. Louvamos a Deus pela palavra que foi pregada, que produz transformação das nossas vidas, que tire nesse nosso coração de pedra e nos faça reconhecer que nós precisamos da tua graça todos os dias. Deus seja louvado, irmãos. Nós estamos no final do nosso culto aqui. Eu tenho alguns recados importantes, dois recados importantes aqui. Eu estou abrindo meu celular aqui para lembrar. O primeiro é em relação às nossas crianças. Ok? Olha só. Detetives Juniores, Jornada Teen e Adoradores Kids se uniram para produzir uma tarde especial online para as crianças, com a participação do missionário Maurão e seus bonecos. Criançada, anota na agenda. Próximo sábado, dia 10 de outubro, às 15h, no canal do YouTube da igreja, teremos a programação
dos IBRzinhos, tá bom? Então, pais, incentivem seus filhos a participarem desse programa, ok? Próximo sábado, às 15h. Esse é o primeiro aviso. O segundo aviso, meus irmãos, é aquele que eu sei que os irmãos estão esperando, tá? Mas fiquem muito atentos. A partir do próximo domingo, nós retornamos aos cultos presenciais, tá? Agora com a presença dos irmãos aqui na igreja, tá? Então você pode vir ao culto a partir do próximo domingo à noite. Como que vai funcionar isso? Ok? Primeira coisa, fique atento às instruções, ok? Quem deve participar? Aqueles que não tiveram nenhum sintomas nos últimos dias, aqueles que não fazem parte do grupo de risco, ok? A nossa recomendação é que esses, pelo menos nesse momento, evitem participar. Mas se você está em plenas condições, está apto, o que você tem que fazer? Primeira coisa, se inscrever. A partir de amanhã, até o final do dia, vai ser disponibilizado no nosso grupo do WhatsApp, BR Comunicações, o link para você se inscrever. Irmãos, é muito importante. Lembra-se que o Senhor Jesus disse que a nossa palavra deve ser sim, sim e não, não. Então, se você realmente tem intenção de vir, tem a possibilidade, se inscreva. Se por qualquer motivo você não puder vir ao longo da semana, nos comunique. Por quê? Porque as vagas ainda são limitadas. Nós ainda temos uma condição ainda restrita, então nós temos apenas 40 vagas. Então, para que outro irmão não deixe de participar, nós pedimos que você faça com muito zelo isso. Nós queremos a sua presença é muito importante, mas nós devemos fazer isso com muito zelo, ok? Então, a primeira coisa é você se inscrever, ok? A partir de amanhã, a hora que as vagas esgotarem, vai ficar para um próximo culto, ok? Os nossos cultos, eles permanecem normalmente online. Então, nós teremos o culto na quarta-feira, às 20 horas. Nós teremos o culto pela manhã, online. A nossa EBD também continua online. Então, as demais programações, nesse momento, elas permanecem online, ok? Se você tiver qualquer dúvida em relação à nossa retomada, a como vai ser, não deixe de questionar, pergunte a qualquer um da liderança da igreja, tá bom? Mas a sua presença é muito importante, meus irmãos. Como é bom poder estar aqui, meus irmãos. Como é diferente. É difícil explicar para os irmãos. Eu tenho certeza que quando os irmãos estiverem aqui, os irmãos vão entender um pouquinho disso. Uma ótima semana a todos. Que Deus os abençoe e não deixe de acompanhar nossos avisos finais. Vamos aos avisos da semana. O Dia das Crianças está chegando! Os Adoradores Kids, os Detetives Juniores e o Jornada Virtual se uniram para fazer um especial de Dia das Crianças. Será no sábado, dia 10 de outubro, às 15 horas. Você vai ficar de fora? Dizimar e ofertar é um privilégio dado aos cristãos como consequência de um relacionamento harmonioso com Deus. Se você entende isso, pode entregar seus dízimos e ofertas através de depósito ou transferência bancária, diretamente na conta da igreja, que aparece aqui embaixo na tela. Não se esqueça de enviar o comprovante para o Orlando ou para o Bruno, ok? Informações mais detalhadas são passadas nos grupos da igreja. Se você não está nos grupos e deseja participar, entre em contato conosco através das nossas redes sociais ou pelo WhatsApp 11-3964-8224. Esses foram os avisos da semana. Deus os abençoe!